Tava gelado, fechando.
Você quer comer brócolis? Esse já eu falei pra ela que eu com 2 brócolis em casa. Vendo assim, fez. Duas mini árvores. Ai, dos valores. Ela tá ficando muito cara de brócolis. É um dente. Eu fui ver se ele trabalho dela só que era gelado. E não era o tempero igual pra minha mãe faz. Eles falaram em restaurante de tempero. Fosse,